É um canal. Ele planta de duas. Se acaso morrer uma, é difícil acontecer. Aí fica, mas geralmente não. É difícil. Eu não conto direito, mas eu plantei, eu já tinha plantado, foi agora foi uns 2.000 pés agora. Se é por aqui, eu vou passar na outra mata lá, você vai ver só que beleza a mata. Então... Põe embaixo ali. Se eu quiser, eu estou fazendo assim com o Jussara. Nossa, Jussara. Que eu sempre vi falar aqui em Cunha que os palmiteiros estão acabando com tudo, cortando todos os palmitos aqui da região, e fiquei... Então estava só saindo, ninguém falava em plantar, ninguém falava em plantar. Eu falei, eu tenho espaço na fazenda, então eu vou dedicar um pouco da plantar sim. Os primeiros palmitos devem estar com 7 anos mais ou menos, 6 anos por aí.
Comecei com Jussara e plantei apenas uns 30 pupunha para começar. Esse pupunha já está começando a semente. Hoje deve ter aproximadamente uns 10 mil pés plantados. É a maior parte de pé com 2 e tem muito semeado, outro tanto semeado. Então eu calculo que deve ter uns 20 mil pés aqui na fazenda, aproximadamente de Jussara. Pupunha deve ter aproximadamente uns 2 mil pés de pupunha. E o palmeira real é um punhadinho só. Não, é de lazer. Eu quero doar. Eu não preciso disso, eu sou aposentado, tenho uma boa aposentadoria, tenho estrutura econômica realizada, não preciso disso. Só por um amor na natureza mesmo. Só. Eu fiquei com muito dó, pena de ver os palmiteiros tirar palmito aqui para acabar com o palmito. Quando eu era moleque, eu andava muito pelo sertão. Eu gostava de passarinhar, dar tiro em passarinho. Então hoje aqui na fazenda eu trato dos passarinhos, eu cuido dos passarinhos, vou devolver para a natureza aquilo que eu tirei um pouco. Mas palmito eu não tirei, palmito foi justamente dó que eu fiquei de ver o pessoal acabar com tudo e ninguém plantar nenhum. Eu resolvi plantar. E vou plantar, vou continuar plantando. Demora, mas eu não quero cortar, nem para comer, não quero cortar. Quero plantar. Vai acontecer, não importa para mim. Já tem idade, tem pouco tempo de vida. Tenho 60 anos, eu já tive problema sério. Então, minha expectativa de vida não é longa. Não quero tirar nada, eu quero deixar alguma coisa para a natureza. Tá, totalmente, eu fico contente quando canto. Fico alegre. Quero começar a doar mudas. Já estou fazendo, já doei este ano, passou mais de 1000 mudas. Para ver se incentivo todo mundo a plantar. Se cada um plantar um pouquinho, né? Cada um fizer a sua parte, faz aquela história do beija-flor, do levar um pinguinho de água, né? Cada um fizer alguma coisa. Só isso, tem o gado aqui na fazenda, tem criação de peixe, alguma coisa, tudo com lazer. Todo mundo acha bonito, mas ninguém quer fazer. Dá trabalho, não dá retorno, né? O problema é que quase todo mundo pensa em retorno financeiro. E realmente o pessoal precisa mesmo plantar para ter retorno financeiro. Minha satisfação é enorme, principalmente quando vem alguém aqui e acha bonito. Fico contente com aquilo, né? É um orgulho próprio, sabe? Não, aquela mata lá é o lugar mais bonito que tem na fazenda. Aquela mata que eu fiz ali, já está com uns 8 anos e é um lugar que tem muita paz. Eu tinha uma capela aqui, eu sou muito. Sou católico, muito devoto Nossa Senhora Aparecida, por sinal, minha madrinha. Queimou a minha capela e queimou a santa também. E eu consegui recuperar 2 pedaços dela. Então, dela, pus naquela trilha. E eu vou lá toda semana colocar a vela e pôr a florzinha para ela. E eu acho o lugar de mais paz que ela fazia. Então, eu sempre brinco. O dia que eu morrer, que alguém quiser me ver, vai na trilha lá que me encontra lá. Exemplo, para ver se a criançada, como o senhor falou que está fazendo um projeto para a criançada, para a criançada ver que a natureza está precisando ser recuperada. Né? As nascentes, quando vim para a fazenda aqui, eu tinha mais água que eu tenho hoje. Espero um dia, daqui a 20, 30 anos, recuperar toda aquela água que tinha aqui. Se todo mundo proteger a nascente, nós temos recuperando. O pessoal mexe no. Planta pé na beira da área e tudo, mas ninguém planta um pé de palmito. Acha bonito, minha gente bonito, mas por que não planta? Quando leva muda, tá perdendo muda aí. Meu viveiro lá tem quantos mil mudas lá tem, né? 3-4 mil mudas. Perdi. Né? Então é plantado. Não tem mais nem aonde plantar mais. Tudo quanto é biquinho. E vou plantando ainda.
Mas vamos fazer poucas mudanças agora. Fazer pouquinho. Estamos plantando. Não, onde tem, eu vou plantando. Pouco me importa. Provavelmente vai ser a minha família, que eu vou fazer doação aqui, vai ficar para o filho que gosta também de ecologia, é formado em farmácia, então já está mais ou menos próximo até. E ele já sabendo que vai ter que continuar o meu projeto. O que, que é? Conservar, né? Conservar. 100 hectares, né? 100 hectares. E deve ter 100 hectares, deve ter uns 80 de pasto, o resto é. Fazenda Pequi. Pequi porque o meu nome é Pedro e a minha mulher é Quita. Pequi. Mas já plantei várias mudas de Pequi. Já plantei muda grandona, bonita, que é do clima quente e úmido. Canal